desaparecimento inexplicável de Chris Kremers e Lizanne Fromm. Em 1º de abril de 2014, Chris Kremers e Lizanne Fromm deixaram a casa de sua família anfitriã para levar o cachorro da família em uma caminhada pelas florestas cênicas ao redor do vulcão Baru, em Boquete, Panamá. Kremers e Fromm eram estudantes de Amersfoort, na Holanda. Elas haviam passado meses planejando sua viagem ao Panamá, que deveriam servir como parte das férias e parte de uma viagem a trabalho. Elas planejaram passar algum tempo fazendo caminhadas e excursionando, enquanto também faziam voluntariado com crianças locais, ensinando artes e ofícios e aprendendo espanhol. As duas mulheres caminharam pela floresta panamenha nas últimas 2 semanas como parte de uma viagem missionária e pretendiam ficar nas proximidades 4 semanas com sua família anfitriã para serem voluntárias em uma escola local. No entanto, depois que elas se despediram dos seus anfitriões às 11 horas do dia 1º de abril, elas nunca mais foram vistas. As mulheres chegaram a escrever um post no Facebook, no qual descreveram sobre suas intenções de visitar a vila local. Elas também escreveram que lancharam com 2 colegas holandeses antes de embarcarem em sua caminhada. Na noite de 1º de abril, a família anfitriã percebeu que algo estava errado. O cachorro deles retornou para casa, são e salvo, mas sozinho. As garotas não estavam em lugar nenhum. A família procurou em uma área remota em torno de sua casa, mas decidiu esperar até a manhã seguinte para alertar as autoridades. Em 2 de abril, Kremers e Fromm perderam um encontro com um guia turístico local que havia sido marcado uns dias antes. Ele deveria levá-los a um passeio a pé em Boquete, o que levou aos anfitriões a alertarem as autoridades. Na manhã seguinte, uma busca aérea na floresta foi realizada, bem como uma busca feita a pé por toda a aldeia e em todas as áreas que eram autorizadas pelos habitantes locais para acampamento. Em 6 de abril, as duas mulheres ainda estavam desaparecidas. Temendo o pior, as famílias de Kremers e Fromm voaram para o Panamá, levando consigo detetives da Holanda. Junto com a polícia local e unidades de cães, eles procuraram as moças por todas as florestas locais por 10 dias. Os dias se transformaram em semanas. Ainda não havia sinal algum de Kremers e Fromm. Então, enquanto a polícia diminuía os esforços de busca, uma mulher local entregou uma mochila azul, alegando tê-la encontrado próximo às margens de um rio. Dentro da mochila havia 2 pares de óculos de sol, 83 dólares em dinheiro, o passaporte de Fromm, uma garrafa de água e 2 sutiãs. Também dentro, o mais importante, estava a câmera de Fromm e os 2 celulares das mulheres. A polícia investigou imediatamente a câmera e os telefones e apresentou evidências perturbadoras. Os telefones permaneceram em serviço por quase 10 dias depois que as mulheres desapareceram. Em apenas 4 dias, foram feitas 77 tentativas de ligar para a polícia, tanto para a polícia do Panamá quanto para um número de emergência na Holanda. Usando os registros de chamadas, a polícia conseguiu traçar um esboço do tempo que as meninas passaram desaparecidas na floresta. As 2 primeiras chamadas de emergência foram apenas algumas horas depois de Kremers e Fromm saírem da casa da família anfitriã. Devido à selva densa, nenhuma das chamadas foi completada. De fato, de todas as 77 chamadas, apenas uma conseguiu completar a ligação, mas o sinal caiu depois de 2 segundos. A polícia também descobriu que em 6 de abril, várias tentativas foram feitas para tentar desbloquear o telefone da Kremers com um número PIN incorreto. Depois disso, pelo histórico de segurança do telefone, não foram feitas mais tentativas de desbloquear o celular. Em 11 de abril, os 2 telefones descarregaram. Embora o registro de chamadas fosse perturbador, não era nada comparado à câmera. As fotos mostravam uma trilha que ficava perto da aldeia onde elas estavam hospedadas. No entanto, as últimas fotos mostraram algo preocupante. Elas foram tiradas na calada da noite, entre 1 e 4 horas da manhã do dia 8 de abril. As fotos
mostravam os pertences das meninas espalhados em pedras, sacos plásticos e embalagens de doces. Montes de terra estranhamente estavam empilhados. Havia um espelho e, o mais preocupante, a cabeça de Kramer estava com sangue escorrendo de sua têmpora. Depois de investigar a área onde a mochila foi encontrada, a polícia descobriu as roupas de Kramer, dobradas ao longo da beira do rio. 2 meses depois, na mesma área, um osso pélvico e um pé, ainda dentro da bota, foram encontrados. Logo depois disso, os ossos de ambas as mulheres foram descobertos. Os restos mortais de Lizanne Fromm pareciam ter se decomposto naturalmente, já que ainda havia pedaços de carne presos a eles. Os ossos de Kramer, por algum motivo, pareciam estar totalmente brancos. A polícia questionou moradores locais, guias turísticos e outros excursionistas que estavam na área na época, mas nada, além das fotos e registros de chamadas, forneceu qualquer evidência sobre o que havia acontecido. Não haviam provas suficientes para determinar a causa da morte. Até hoje, o desaparecimento e a morte de Chris Kramer e Lizanne Fromm continua sendo um mistério angustiante.